pega no botão, né? Mais pra trás, né? Deixa eu ver, aqui, ó. Peguei mais pra trás, isso aqui é muito perto. É, atrás é melhor. Mas o Senhor Jesus, quem tem ouvidos para ouvir, ouça. Vou pegar pra ele aqui. Eu já rasguei um monte de folha pregando essa passagem aqui. Já cansei de pregar sobre isso aqui, ó. Aleluia, Jesus. Mas vou pregar mais uma vez para você falar que você nunca ouviu. Mateus capítulo 24. E quando Jesus ia saindo do templo, aproximaram-se dele seus discípulos para lhe mostrarem a estrutura do templo. Jesus, porém, lhes disse: não vedes tudo isso? Em verdade vos digo que não ficará aqui pedra sobre pedra que não vai ser derrubada. Estando assentado no Monte das Oliveiras, chegaram-se a ele seus discípulos, em particular, dizendo: dize-nos quando essas coisas irão acontecer, e qual será o sinal da sua vinda e do fim do mundo? Jesus respondendo disse-lhes: acautelai-vos que ninguém vos engane, porque virão muitos em meu nome dizendo: eu sou Cristo, enganarão a muitos. Ouvireis de guerras e de rumores de guerras. Olhai, não vos assusteis, porque é necessário que isso tudo aconteça, mas ainda não é o fim. Porquanto se levantará nação contra nação e reino contra reino. Haverá fomes, pestes, terremotos em vários lugares. Mas todas essas coisas são o princípio das dores. Todas estas coisas são o princípio, é só o começo das dores. Não é uma advertência, são várias advertências. O profeta Isaías disse assim, capítulo 46, versículo 10: Deus fala do fim desde o começo. Deus está avisando a humanidade desde o livro de Gênesis. Desde o começo, Deus está avisando. Amós 3,7: Deus não faz coisa alguma sem antes avisar seus servos, os profetas. Mas Jesus Cristo falou assim: Jerusalém, Jerusalém, que mata e apedreja os profetas que te são enviados. Quantas vezes eu quis guardar vocês como uma galinha guarda os pintinhos debaixo das asas, mas vocês não quiseram. E por que não quiseram? Porque o profeta Jeremias diz: porque o povo deseja os falsos profetas. Porque Ezequiel fala assim: o povo gosta de ouvir a mentira. Então os profetas que Deus mandava, o povo matava, jogava no calabouço e depois matava. Jesus contou até a parábola dos lavradores maus. Eles odiavam ouvir a advertência de Deus. E o profeta aparecia e falava: ou vocês deixam a idolatria, ou vocês vão morrer. Eles preferiram sacrificar seus filhos aos demônios. Está escrito no Salmo 106 que o próprio povo de Israel matava seus filhos e sacrificava ele aos demônios. Moloque é o Deus que está aí, ó. A estrela que tem na bandeira de Israel representa o Deus Moloque. Essas igrejas evangélicas cultuam Deus Moloque. Quando fica fazendo reverência aquele povo lá, aquele povo de Israel que está lá hoje, não são judeus. Está escrito em Apocalipse 2:20, 2:9, 3:9, dizendo ser judeus, mentem.
são a sinagoga de Satanás. Os judeus promoveram a Primeira Guerra Mundial. Os judeus promoveram a Segunda Guerra Mundial. Estão promovendo a Terceira Guerra Mundial. Os judeus financiaram o Trump. Os judeus financiaram o Bolsonaro. E os judeus estão financiando os países ricos para construírem um templo novamente. Este templo aqui, da qual os discípulos perguntaram para Jesus: olha, mestre, que templo lindo, que templo maravilhoso. Aí Jesus fala assim: não ficará pedra sobre pedra que não seja derrubada. Jesus falou assim: derruba esse templo. O templo demorou mais de 40 anos para ser reconstruído por Herodes. Mas Jesus falou: derruba, em 3 dias eu reedifico o templo. E ele estava falando do seu corpo, que iria morrer na cruz, iria ressuscitar. O templo do Espírito Santo de Deus não é templo de Salomão, isso é heresia do diabo. O templo de Deus não é o Vaticano, é a sinagoga de Satanás. O templo de Deus não é Taj Mahal e nem as mesquitas dos muçulmanos, é a casa do diabo. Quem tem o Espírito de Deus é filho de Deus. Aleluia. Derruba. Quero ver derrubar esse. Esse aqui, o diabo não tem poder para derrubar. João capítulo 16, está escrito assim: chegará o dia que vão matar vocês pensando estar fazendo um favor para Deus. Se me matarem, vão realmente estar fazendo um favor para Deus e 2 para mim. Uma que eu vou para o céu e a outra que eu não vou mais ver a tua cara de endemoniado. 2 favores você vai estar fazendo. Então aguenta aí e ouve a mensagem pura do Evangelho. Aleluia. Virão muitos em meu nome, dizendo ser o Cristo, enganarão a muitos. Dá até vergonha de ver essas igrejas de hoje. Só feitiçaria, andar em cima do sal grosso, copo de água ungida, vassoura ungida, lencinho ungido. Isso é coisa do diabo. A pessoa precisa ser batizada com o Espírito Santo de Deus, precisa ser cheio do poder do Espírito Santo. Só tem feitiçaria, só tem artistas, só tem políticos. Igreja de Laodiceia, Apocalipse 3, Jesus fala assim: visto que você não é quente, você não é frio, você é morno, estou a ponto de vomitá-lo da minha boca, porque poder de Deus você não tem, boas obras você não tem, não enxerga um palmo na frente do nariz, está vivendo cheio de pecado, e ainda está dizendo que tem dinheiro e que foi Deus que te deu. Mentira! A igreja nunca precisou de dinheiro. A igreja sempre teve poder para curar o paralítico. Aleluia. Foi isso que Pedro falou para o paralítico no templo: eu não tenho prata, não tenho ouro, mas o que eu tenho, em nome de Jesus Cristo, levanta e anda. Glória a Deus. Aleluia. Você não percebeu? Você está sendo enganado por Valdomiro. Você não percebeu que está sendo enganado por Edir Macedo? Não percebeu que está sendo enganado por Papa Francisco? Não consegue perceber? Jesus é muito claro. Jesus não quer enganar ninguém. Mateus 24:11. Surgirão muitos falsos profetas, enganarão a muitos. Aleluia. Glória a Deus. 24:24. Porque surgirão falsos cristos, líderes políticos, falsos profetas, líderes religiosos, farão tão grandes sinais e milagres que, se possível fora,
enganariam até os escolhidos. Eis que eu vos tenho predito. Ou seja, eu estou avisando vocês por antecedência. O diabo vai fazer milagre. Satanás vai fazer milagre. Enganar muito. Você não viu o João de Deus? Puro endemoniado. Raspando o olho com uma faca. Fazendo cirurgias espíritas, demônios. E o mundo inteiro atrás daquele charlatão. Milhares de pessoas indo atrás de Chico Xavier. Milhares de pessoas indo atrás de macumbeiro, feiticeiro. Mata uma galinha preta, traz o meu amor de volta. Feiticeiro vai pro inferno. Macumbeiro vai pro inferno. Verdade. Jesus está avisando para quem tem ouvido, que não tem, vai dançar funk, bonitinha. Vai! Aleluia, Jesus. Glória a Deus. Não quer escutar, vai dançar funk. Vai fumar maconha. Vai encher a cara de cachaça. Vai você que está sendo avisado. Eis que veio sem demora. Aleluia. Você vai ver quando o vírus chegar aqui nessa cidade. Eu estou torcendo para esse vírus da China empestear essa cidade. Que aí nós vamos ver quem é crente e quem não é. Porque o apóstolo Paulo foi picado por uma serpente e não aconteceu nada com ele. Aí que nós vamos ver quem é filho de Deus e quem não é. Estou torcendo para esse vírus invadir essa cidade. Ah, como eu estou pedindo para Deus. Manda a praga, Jesus. Manda a praga para esse povo se converter. Para aprender a ser crente de verdade. Para deixar de adorar essa Aparecida dos infernos. Manda a peste, filho. Manda a peste, Senhor. Para esse povo largar a maconha e dobrar o joelho para se chorar. Eu quero ver como que vão escapar. Eu quero ver como é que vão escapar. Deus falou através do profeta Ezequiel: mandarei meus 4 maus juízos sobre essa terra. Você quer adorar o diabo? Quero ver como é que você vai escapar da mão dos traficantes. Eu já subi na favela do Rio de Janeiro, estou aqui inteiro. Já passei no meio da Cracolândia, estou aqui inteiro. Eu quero ver se você consegue fazer sem o Jesus que eu tenho. Ei, como é que é? Sou doidinho por Jesus. Sou doidinho por Jesus, eu sou. Vamos ver, irmão, vamos ver quando o vírus chegar. Se preocupa com a sua alma, Vamos ver rapaz. quando o vírus chegar. Vamos ver quando os bandidos estiverem botando a arma na cabeça para roubar teu celular. É aí que nós vamos ver. Haverá guerras. Nação contra nação, reino contra reino. Haverá pestes. Não é uma só não. Não é uma só não. Haverá pestes. Vai no hospital. Vai no hospital para dar uma olhadinha. Vai na Cracolândia, filho. Não vai conversar comigo não, papo furado. Vai, vagabundo é você. Vagabundo é você, que serve ao diabo. O diabo que é vagabundo e vagabundo que serve ao diabo. Eu sou servo de Deus. Aleluia. Então toma a tua língua para Deus não dar um jeito em você ainda hoje. Ah, medo de você não tem. Fica quieto aí. Fica quieto, Satanás. Ah, falou demais. Aqui, guerras, fome, peste e terremoto. Glória a Deus. Sacode mesmo, Jesus. Faz tremer essa terra. Faz tremer essa terra para acabar com essa corja de endemoniado que não querem se curvar a Jesus. Sabe por que eles queriam crucificar Jesus? Porque Jesus era verdadeiro. Porque ele falava a verdade. Aleluia. Por isso que puseram ele numa cruz. Jesus falou: esse mundo me odeia. Enquanto você ficar com seus ídolos malditos do funk, do futebol, da televisão, você está debaixo de maldição. Deu para entender? Deu para entender que o diabo mata você a qualquer hora? Deu para entender que o juízo de Deus
já está sobre a terra. Tenta calar. Se você é macho, tenta calar. Você é macho, então tenta calar essa boca. Foi Deus que abriu, tenta calar. Pula aí, tenta calar essa boca. Ah, filho, fica quieto, você não entende nada. Ah, nasceu onde? Você nasceu onde? Vai, vou perder tempo com você não. Aqui. Então, todas essas coisas são o princípio das dores. Princípio das dores. É só o começo. É só o começo. Vai ter muito mais. Vai ter muito mais. É só o começo. A China é o maior comerciante do mundo. Essa doença vai se espalhar pelo mundo inteiro. Milhões de pessoas vão morrer. A Bíblia fala que vai ser cadáveres pelas ruas. E não vai ter lugar para enterrar. Os hospitais da China está tudo lotado. Estão doentes, mortos pela rua. E não tem condição de pegar todos. Você está dizendo que a televisão está mostrando tudo para você? A televisão está mostrando futebol. A televisão está mostrando showzinho para você. A Bíblia está tentando mostrar a verdade para você. Aleluia, Deus. A palavra de Deus está tentando tirar você da mão do diabo e tirar a cegueira dos teus olhos. Virão muitos em meu nome, dizendo ser o Cristo. Enganarão a muitos. Se eu tivesse interessado no teu dinheiro, eu não estava pregando esse tipo de mensagem. Eu estava mandando você andar em cima de sal grosso. Se eu tivesse interessado no teu dinheiro, eu estava vendendo um crucifixo para você e a estátua da Aparecida. Teu dinheiro não me interessa. Teu dinheiro não vale nada. A Bíblia diz que o teu ouro, a tua prata, será jogada pela rua. Não terá valor algum. Nem o ouro, nem a prata. O que você vai fazer no meio de um terremoto? Com o teu carro importado? O que você vai fazer no meio de um tsunami? Com o teu iate? Ei, Macedo! O povo gosta dos falsos profetas, porque são mentirosos, porque pregam mentiras. Demora 14 dias. Demora 14 dias para o vírus se manifestar. E aí a pessoa cai dura no chão. 1350. Houve uma doença chamada peste negra. Metade da Europa foi dizimada. Em 3 anos, metade da Europa foi dizimada. Hoje, esses grupos, dentro de um estádio de futebol, dentro de um Rock in Rio, dentro de um cinema, todo mundo é contaminado ao mesmo tempo. Essas grandes cidades, todo mundo é ajuntado, um perto do outro. A peste vem e pega todos. O terremoto vem e mata todos. E o profeta Ezequiel deixou escrito assim: se você fugir da espada, da guerra, se você fugir da espada, vou mudar para o interior. Lá no interior não tem tanta violência. A Bíblia diz que a peste te alcança. Eu vou fugir da peste, porque eu vou lá para o interior, lá não tem doença. A Bíblia fala: a fome te alcança. Eu vou fugir da fome, porque lá no campo, lá vai ter o que comer. A Bíblia diz que os animais é o quarto mau juízo de Deus. Apareceu uma praga de gafanhoto na África, que eles nunca viram igual. Nuvens de gafanhoto.
teve uma chuva de pedra aqui em Andradas de 1 metro de tamanho. Você já viu isso? Chuva de pedra de 1 metro de tamanho. Aqui em Andradas, no meio da plantação, uma tempestade de areia devastou a Austrália. E o povo querendo assistir futebol. E o povo com a sua novelinha, com o seu funk maldito. Eis que eu tenho predito. Eu estou avisando vocês com antecedência. Aleluia. Eu já cansei de pregar essa mensagem, mas o povo não dá ouvidos. Já rasguei a página desse livro de tanto ler, mas o povo não escuta. Esta geração é a geração que vai adorar o anticristo. Esta geração é a geração que vai adorar o diabo. E a igreja vai ver Jesus nas nuvens. Glória a Deus, aleluia. A igreja está esperando Jesus nas nuvens. E o povo cego, como falou o profeta Daniel, vão correr de um lado para o outro. Um dia corre para uma igreja, outro dia corre para outra, um dia vai numa religião, outro dia vai na outra. Estão correndo de um lado para o outro, mas ninguém sabe para onde está correndo. Aleluia. Correndo para ganhar dinheiro, correndo para ir atrás de sexo. Só isso que sabem fazer. A cabeça só tem sexo. Estão virando doentes mentais. Estão virando pedófilos, estupradores. Ou você sai desse sistema maligno, ou você morre. Deus anunciou que iria destruir Sodoma e Gomorra. Eles não foram pegos de surpresa. Eles foram avisados antes. 2 anjos entraram naquela cidade. E os homens daquela cidade queriam fazer sexo com os anjos. Queriam. Os anjos ergueram a mão e ficaram cegos. Filho do diabo, fica quieto. Eles queriam fazer sexo com os anjos. Ninguém toca. Aquele que é de Deus, o diabo não lhe toca. Sai dessa cidade, que aqui é todo mundo gay. Vai chover fogo e enxofre. Eles foram avisados, mas eles queriam viver na perversidade, na malandragem. Queriam ser malandro, queriam ser malandro. Queriam ser malandro. Não queriam. Lembra da Caseller? Lembra do Cazuza? Eu peço a Deus um pouco de malandragem. Malandragem é filho do diabo. Morreram podres de câncer. Morreram podres de AIDS. Porque de Deus ninguém zomba. Desse Deus aqui ninguém zomba. Você está zombando aqui de Deus. Não é de mim, é de Deus. É de Jesus que você está zombando. É com Ele que você vai acertar as contas. É com Ele que você vai acertar as contas. Se fosse você, ficava quietinho. Maior juízo. Fica quietinho, fica. Para Jesus não matar você hoje. Fica quietinho para Jesus não matar você. Fica, ó. Fica pianinho aí, filho. Fica pianinho aí, ó. Aquele Deus lá não brinca não. Não brinca não, você não conhece Bíblia. Você não conhece nada de Bíblia. Fica quietinho, fica. Fica quietinho aí na tua, fica. Vai fumar maconha lá no cantinho, vai. Ah, não fuma não. Eu que fumo. Este evangelho do rei será pregado em todo o mundo, em testemunha a todos os povos. Então virá o fim. Perguntaram para Jesus quais os sinais da sua vida e quais os sinais do fim. Os sinais da vida de Jesus é o que nós estamos vendo hoje. Princípio das dores é o que nós estamos vendo hoje.
Mas haverá uma grande tribulação, qual nunca houve na terra e nem haverá jamais. Quando Ló saiu de Sodoma e Gomorra, choveu do céu fogo e enxofre. Está lá o Mar Morto. O Mar Morto está lá como prova. Não tem um peixe dentro daquele mar. Não nasce nem capim ao redor daquele mar. Onde foi Sodoma e Gomorra, não existe vida. Deus mandou chover fogo e enxofre do céu. 5 cidades foram destruídas. Só 3 pessoas escaparam. Só 3. Se der para respeitar a palavra e apagar essa maconha aí, Deus agradece. Se der para respeitar o Evangelho de Jesus Cristo, faz bem para a saúde. Jesus não é obrigado a ficar sentindo o cheiro de maconha. Choveu fogo e enxofre. O apóstolo Pedro falou assim: o juízo que veio para eles foi para que você não vivesse da mesma maneira. Vai atrás desses gays e você vai ter o mesmo fim. Vai atrás desses artistas, dessas lésbicas sapatonas, que você vai ter o mesmo fim. Vai atrás desses artistas, patrocinado pela ONU, e você vai ter o mesmo fim. Esse Deus é chamado Senhor dos Exércitos. Você está pensando que está brincando com o moleque? Senhor dos Exércitos. Dobra teu joelho quando se apresentar diante dele, porque até o demônio dobrou o joelho diante de Jesus. Dobra a tua língua antes de falar do nome dele, porque a paciência dele já está por aqui, ó. A paciência dele já está terminando. O diabo é igual o cachorro mesmo, né? Late, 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 mas não faz nada. Só vira lata, só sabe latir. Essas coisas são o princípio das dores. O mesmo sermão, no capítulo 21 de Lucas. Só para você ver que não vai acabar. Já não, vai ter mais. Manda coronavírus, Jesus. Manda dengue, Jesus. Manda AIDS. Manda recompensa para esse povo se converter. Manda juízo para esse povo dobrar o joelho. Deus está te dando uma oportunidade. Deus está dando uma oportunidade para você se arrepender. Se não abraçar a oportunidade, maior juízo haverá. Lucas 21, 25. Haverá sinais do sol, haverá sinais da lua, sinais das estrelas, e na terra angústia das nações, em perplexidade pelo bramido do mar e das ondas. Tsunamis, sinal no sol, mais de 40 graus. Tem lugar que ultrapassa 40 graus hoje. Aleluia. Rio de Janeiro está fervendo e não tem nem água potável para o povo beber. R$28 o litro d'água no Rio de Janeiro. E o povo quer carnaval. Mais de 40 graus e o infeliz fumando maconha, enchendo a cara de cachaça e bancando gay. Bancando gay. Deus criou homem para ser macho. Deus criou mulher para ser fêmea. O resto a Bíblia chama de abominação. Homens desmaiando de terror, na expectação das coisas que sobrevirão ao mundo, porquanto os poderes do céu serão abalados. Isaías 24, versículo 20. A terra está cambaleando feito um bêbado. A terra está fora do eixo.
Por isso que está explodindo vulcão para todo lado. Enquanto você fica aí nas suas droguinhas, no seu sexo em rock and roll, milhões de almas estão morrendo e indo para o inferno. É só o princípio. Aguenta que vai vir mais. Aguenta que vai vir mais. Sinal no sol, na lua, nas estrelas. Os poderes do céu serão abalados. Por que o padre não prega essa mensagem? Porque o padre é outro cego, empregado do Vaticano, filho de Satanás, pedófilos, gays, falando que são substitutos de Deus aqui na terra, que são sacerdotes de Cristo aqui. Bando de mentiroso. O apóstolo Paulo escreveu essa carta aos Tessalonicenses, capítulo 5, acerca dos tempos, das estações, não necessidade que se vos escreva, porque vocês sabeis muito bem que o dia do Senhor virá como ladrão de noite. Pois quando disserem paz e segurança, então sobrevirá repentina destruição, como dores de parto a uma mulher que está grávida, e de modo nenhum escaparão. De modo nenhum escaparão. A terra está em dores de parto. A terra está com dores de parto. Porque quando Jesus aparecer nas nuvens, a igreja é arrebatada para o céu. E quando a igreja for arrebatada para o céu, a Bíblia diz que o diabo vai descer. Apocalipse 12:12. Ai dos moradores da terra, porque o diabo desceu até vós, e ele tem grande ira, sabendo que pouco tempo resta. Por enquanto, você está vendo demônios, hostes espirituais da maldade, principados e potestades, que atuam na religião e na política. Mas quando Satanás descer, o engano vai ser tão grande, o engano vai ser tão grande, que ele vai ser adorado como o próprio Deus, na pessoa do anticristo. João 5,43, Jesus falou assim: eu vim em nome do meu Pai, vocês não quiseram. O judeu não quis. Crucifica. Pilatos perguntou para ele: é vosso rei? Os judeus falaram: nosso rei é César. Solta o Barrabás. Pediram para soltar um assassino. Vocês estão vendo o que está acontecendo no mundo? Pai matando os filhos, criança matando criança. Você já viu uma criança de 7 anos matar uma de 5? Pediram para soltar Barrabás. Se vocês não quiserem que essa cidade seja devastada por peste, se vocês não quiserem que essa cidade seja destruída, então se convertam. Se convertam. Nem um fio de cabelo cairá da vossa cabeça. 1000 cairão ao teu lado, 10.000 à tua direita. Tu não serás Glória atingido. a Deus. Se derem veneno, não vos fará mal algum. A situação vai apertar. E eu estou orando para apertar cada dia mais. Eu já vi Deus multiplicar gasolina dentro do meu carro. Já vi Deus multiplicar comida dentro da panela. Não preciso do teu dinheiro, seu miserável. Não preciso da tua esmola, seu avarento. Este mundo está cego e não consegue enxergar as profecias deste livro. Por isso que Apocalipse fala: o Senhor, o Deus dos santos profetas, enviou o seu anjo para testificar essas coisas às igrejas.
O Deus dos profetas não é o Deus do espiritismo de Kardec, não é o Deus de Iemanjá, não é o Deus da Aparecida, é o Todo-Poderoso. Não é esse São Cristóvão aqui cheio de flechada, padroeiro de Valinhos. Ele é Senhor dos senhores, Rei dos reis. A Bíblia fala que o homem é como um verme. Aleluias, glória a Deus. Está escrito em Isaías 40: todas as nações são como uma gota que cai de um balde, são menos do que nada. Você acha que eu vou ter medo de você? Se o exército dos Estados Unidos é menos do que nada para esse Deus, você acha que eu vou ter medo de um bandidinho sem vergonha? Você acha que eu vou ter medo de um maconheirozinho? Ei! Todas as nações da terra são como uma gota que cai de um balde. Quem vai dar conselhos para esse Deus? O Papa Francisco? Aquele imbecil? Ei! Falou que a história de Adão e Eva é uma fábula. Falou que a história de Noé é uma fábula. Esse Papa Francisco é o próprio diabo encarnado já. Deus católico está engolindo ele mais, esse Papa Francisco. De tão mentiroso que esse sujeito é. Mas o povo está achando que vai fazer missa de sétimo dia. O povo está achando que vai pedir para Maria. Não, Senhor. O meu socorro vem do Senhor que fez os céus e a terra. Glória a Deus, aleluias. Meu socorro não vem de Aparecida. Aparecida vai desaparecer. Senhor dos exércitos é o seu nome. Aleluias. Quando é que essa geração vai crer essas profecias? Só quando elas acontecerem. Só vão acreditar quando elas acontecerem. Como foi com o profeta Jeremias? Jeremias pregou durante 40 anos, avisando eles: vocês serão destruídos. O rei da Babilônia vai tacar fogo na cidade de vocês. O rei da Babilônia vai derrubar o templo de vocês. Eles não acreditaram. Não acreditaram. Eles falavam: nós somos filhos de Deus, nós somos filhos de Arão. Jesus falava: vocês são filhos do diabo, porque vocês fazem a mesma obra do diabo, vocês mentem. Quando o rei Nabucodonosor chegou e cercou a cidade, não tinha para onde correr. Começou a vir a fome. Ninguém entrava, ninguém saía. A China está assim, ó. Fecharam as fronteiras, fecharam os aeroportos. Ninguém sai, ninguém entra. Tem milhares de doentes na China. E os que saíram, saíram contaminados. Para onde você vai escapar? O único vírus, aliás, o único antídoto que pode combater o vírus é o Espírito Santo. Aleluia, glória a Deus. Nenhum mal te sucederá e praga alguma chegará à tua tenda. Deus dará ordem a seus anjos para te guardar em todos os teus caminhos. Por isso que eu estou falando: manda terremotos, Jesus. Eu quero ver essa terra tremer. Manda tsunami, porque eu quero ver se vocês vão fazer carnaval em Copacabana. Manda vírus, que eu quero ver se esse povo vai pular carnaval, encher a cara de cachaça e ir para motel. Manda um juízo logo. Manda logo esse juízo para acabar com essa pouca vergonha. Foi assim que Deus mostrou para Sodoma e Gomorra que eles eram grandes pecadores, adoradores do diabo. Foi assim que Deus mostrou para o mundo antigo de Noé que eles eram pervertidos, deitavam-se na cama até com os demônios. O que você quer que Deus faça com uma raça dessa? A Deus é amor. Então me explica, por que sobrou 8 pessoas do dilúvio? Me explica. Deus é amor? Por que escapou 3 pessoas de Sodoma e Gomorra? Porque a base do trono dele é juízo e justiça. De Deus ninguém escarnece. Tudo que o homem planta, ele colhe.
De Deus ninguém zomba. Deus já está cansado dessa zombaria. Eis que eu vos tenho predito. Eu estou avisando vocês. Jesus disse, o apóstolo Paulo escreveu, tudo quanto está escrito neste livro foi escrito para aviso nosso. Aleluia. Glória a Deus. Passará o céu e a terra, mas a minha palavra não passará. Eu não sei quantas folhas ainda eu vou rasgar de tanto ler Mateus 24, Lucas 21. Então, no meio de toda essa guerra, a guerra da Síria está profetizada, Isaías capítulo 17, capital Damasco vai ser totalmente destruída. O Irã está profetizado em Jeremias 52, vai ser destruído. A guerra que está anunciada em Ezequiel 38, 39, Rússia, Turquia, Líbia e outros países da região, tudo está sendo anunciado, tudo está acontecendo. Até quando? Até quando? Não sei. Mas Jesus falou, quando vocês virem esses sinais, olhai para cima, levantai a cabeça e alegrai-vos, porque a vossa redenção está próxima. Maranata, ora vem, Senhor Jesus. Glória a Deus, aleluia, Jesus. Maranata, ora vem, Senhor Jesus. Vem mesmo. Eu já estou cansado dessa geração. Só tem quem na televisão? Só tem drogados, bêbados, bandidos, ladrões. São poucos os que entram pela porta estreita. São poucos os que entram pela porta estreita. Aleluia. Glória a Deus. O sangue de Jesus tem poder. Eis que eu estou à porta e bato. Se alguém ouvir a minha voz, abrir a porta, entrarei na sua casa, cearei com ele e ele comigo. Aleluia. Abre logo a porta do teu coração e peça para Jesus te converter. Posso? Eis que Aleluia. veio sem demora. Guarda o que tens, para que ninguém roube a coroa da vida eterna. Vai escutar a palavra. Bem-aventurado aquele que lê. Bem-aventurado aquele que ouve. Bem-aventurado aqueles que guardam as palavras da profecia deste livro, porque o tempo está próximo. Aleluia. O tempo está acabando. Verão o Filho dos Homens, o Filho do Homem nas nuvens dos céus, com poder e grande glória. Com poder e grande glória. Aquele Jesus que viram ele crucificado, nu, Quem me vê assim descalço, pensa que eu não vai ser ele. O Jesus que vão ver agora, com uma coroa de ouro, um cinturão de ouro, é capitão. vestes brancas, montado no cavalo branco com uma espada na mão, e escrito nas vestes da sua colcha, Rei dos Reis, Senhor dos Senhores. Esse mundo vai cair. Este mundo vai cair. Deram louvor para o diabo, deram louvor para os seus artistas, deram louvores para os demônios, mas esse mundo vai cair. Adoraram Iemanjá, adoraram São Sebastião, adoraram Buda, foram atrás do espiritismo dos demônios, não queriam se arrepender, porque não queriam deixar de adorar os demônios. Apocalipse 9, 20. Não queriam deixar de adorar os demônios, os seus ídolos. Coitado daquele Neymar, quando tiver que acertar as contas com Jesus. Estou vendo a cara dele. Eu era evangélico, minha mãe era evangélico. Quero ver a cara do Zezé de Camargo e Luciano. Minha mãe era crente, era da Assembleia de Deus. Que Assembleia de Deus, coisa nenhuma. Eram filhos do diabo que amavam o dinheiro. Só música que levou o povo para depressão, música de corno.
Quero ver quando tiverem que acertar as contas esse Pablo Vittar. Quero ver a cara desses camaradas que estão aí na internet arrastando uma multidão para o inferno. Eu quero ver a cara deles quando Jesus arrancar a igreja daqui. Quero ver a cara do Malafaia, mercenário. Quero ver a cara desses pastores do diabo que nunca pregaram a verdade. Sabe o que eles vão falar para você? Quando a igreja desaparecer, vão falar que foi ET. ET coisa nenhuma. Já estava avisado aqui. No abrir e piscar de olhos, ante a última trombeta, a trombeta soará, os mortos ressuscitarão. Glórias a Deus, aleluia. Serão arrebatados. Glória, glória a Deus. Eis que eu vos digo o mistério. Nem todos dormiremos, mas todos seremos transformados. Aleluia. Num piscar de olhos, a igreja vai ser arrancada da terra. Está pronto? Está preparado? Depois de Mateus 24, tem Mateus 25. As 10 virgens, as 5 loucas e as 5 prudentes. 5 loucas e 5 prudentes. Aleluias, glória a Deus. Quer escutar a verdade ou prefere escutar a mentira? O juízo de Deus vai começar pela sua casa. Está escrito. O juízo de Deus começa primeiro pela sua casa. Qual será o fim daqueles que são desobedientes ao Evangelho? Este Evangelho do Reino será pregado em todo o mundo, em testemunho contra todas as nações, então virá o fim. Aí é o fim do mundo. Mas o fim da igreja, em Mateus 24 fala que o fim da igreja é quando Jerusalém, o anticristo se assentar em Jerusalém e proclamar Jerusalém a capital de Israel. O fim da igreja está aí. Quando a nação de Israel voltasse a ser um país, essa seria a última geração. Nós estamos na última geração antes da volta de Jesus. Glória a Deus. Corre! Corre para salvar a tua alma! Corre! Porque o juízo vem. Que Deus tenha misericórdia. Aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, a sombra do Onipotente descansará. Vírus, já estou vacinado contra vírus. Isso é salário do pecado. Aleluia. Isso aí é consequência da rebeldia do ser humano. Por se multiplicar o pecado, o amor de muitos esfriaria. É verdade. Então, que quando ele voltasse, não encontraria fé na terra. O apóstolo Pedro escreveu que quando Jesus estivesse para voltar, não iriam acreditar nessa promessa. Iriam zombar. Pois é. Iam tampar os ouvidos para não dar ouvido à verdade. Já foi profetizado que não iriam dar crédito à pregação do Evangelho. Aleluia. Então eu só posso esperar uma coisa: juízo. O mundo jaz no maligno. Sabe o que é isso? O mundo está morto na mão do diabo e eles estão dançando. O mundo está morto na mão do diabo e eles estão pulando carnaval. O mundo está morto na mão do diabo e eles querem ser gays. Então vai, aproveita. Olha lá o dedinho dela, que bonito. Viu o dedinho dela? Aleluia, Jesus. Glória a Deus. Ser gays vai ser destruído. Aleluia, Jesus. Queima, Jesus. Queima, Jesus. Macho gosta de fêmea. Filho do diabo gosta de filho do diabo. Quem tem ouvidos para ouvir, ouça. Ah, Jesus. Queima, Jesus. Ela quer tirar uma foto. Tira uma foto. Tira uma foto. Tira uma foto. É mesmo? Ó, eu tenho uma polícia muito maior que a sua. Tá? E vai acertar as contas com você hoje. Tá bom?
Vai acertar as contas com você hoje? Não. Lá em cima tem um Deus que acerta as contas aqui na terra. Tá? Dá uma lida nesse livro aqui. Seja ignorante não. Dá uma lida nisso aqui. Estou pregando para você não ir para o inferno. Mas se quiser ir para o inferno, a porta está aberta. Tá? Aleluia. Engole. Vocês não querem ouvir a verdade? Não tem importância. Vamos ver quando o juízo bater na porta. Eles não acreditaram. Foram destruídos. 5 cidades. Escapou 3. Horrível coisa é cair na mão do Deus vivo. Hebreus 10, 31. Hebreus 12, 29. Nosso Deus é fogo consumidor. Teve um casalzinho que veio fazer graça para o apóstolo Pedro. Aleluia. Contou uma mentira. Só por uma mentira que eles contaram, caiu morto na frente de Pedro. Morrem 4 ou 5 pessoas por segundo. Passou informação. A cada 40 segundos uma pessoa comete suicídio. Adoradores do diabo morrem. Juízo. Deus não colocou essa palavra na minha boca para enganar ninguém, não. Se Deus está falando aqui, nós vamos ver o que vai acontecer ou não. Se foi Deus que falou na minha boca, nós vamos ver o que vai acontecer ou não. Bom, se foi o homem, fica tranquilo que não vai acontecer nada. Aleluia. Se foi religião, não vai acontecer nada. Mas se foi Deus que falou aqui, então prepara. Prepara para encontrar com ele lá, porque tem acerto de contas.